Fala galera da mascada do Camigol, tudo beleza? Galerão, mais um vídeo aí de FIFA Ultimate Team rumo à primeira divisão. E hoje estamos trazendo a nova temporada, estamos iniciando aí a sexta divisão, é isso mesmo. Estamos iniciando a sexta divisão na camada do Camigol aí do FIFA Ultimate Team. E se vocês perceberem, estamos com time novo, é isso mesmo. Estamos ali com o bom e velho galerão Hart, John Terry, Kerrio, Aspiliqueta, Ivanovic, Matic, Oscarzinho, Fábregas, como é que diz? Shirley, Dieguito Costa e William ali no time titular. E ali no time reserva tem Lennon, Farfán, Ortamendi, Sagna, e aí um nome ali que eu não sei, Kioshonawaki, Howards e Rondon. E vamos para mais uma partida aí no rumo à mascada do Camigol. Galerão, você que não é inscrito aí no canal, não esquece de deixar aquele bom e velho like da mascada do Camigol, beleza? E você se inscrevendo no canal, vai estar recebendo infinitamente os vídeos do canal Chaves FC Games. E vamos aí para mais uma partida, vamos ver o nosso adversário, ele que vai vir aí, vamos ver a nossa tática ali, tranquilo, tudo combinado, tudo certinho. Vamos ver aí qual é o elenco do nosso time. Ele vem com classificação 82, entrosamento 100, com Balomito lá na frente, com Stuy. Então, tá um time forte, tem Fábregas, Matic, Kedira. Então, vamos ver se a gente consegue embalar e trazer aí a primeira vitória na partida contra o nosso bom e velho Kim Futebol Clube. Então, Chaves FC Games versus o Kim Futebol Clube na primeira partida da sexta divisão. É isso aí, galera. Vamos que vamos para mais um início de papo e ver se a gente consegue trazer mais um Camigolaços aí com nossos garotinhos. E lá vem o William ali na ponta direita, sempre ele, o William. Lá vem ali, né, o William pela ponta direita, o William sempre na velocidade. Já passou no meio de dois, já fez o grande corte, o William já entrou na grande área, ele vai tentar, tocou pra trás, Fábregas! A bola passa tirando o tinto ali do goleirão, Rart do Kim Futebol Clube. E lá vem ali o nosso adversário, quase que perde a bola. E vem ali o bom e velho Chaves FC Games e é falta em cima de Oscarzinho. Vamos que vamos, galera! 0 a 0, 17 minutos do primeiro tempo. E vamos ali com o William para cobrança de falta. O William já emendou o balaço, bola! E agora, ai, meu Deus do céu, Hart para a defesa. Hart já sai ali tranquilamente. Vamos que vamos, galera. E lá vem o nosso adversário ali, ciscando. Já tocou ali para o Walker. O Walker já fez a jogatina dele ali. Já ciscou, puxou. O Walker já tocou para trás para Fábregas. Fábregas já emendou para Kedira. Kedira já vai tentar bater. Bola prensada ali em cima de John Terry. E vem ali a cobrança do escanteio com Balomito. Balomito já ciscou e tira a zaga do Chelsea. Dieguito Costa já emenda na velocidade, já tentou enfiar a bola ali, não consegue. E lá vem novamente ali o nosso adversário com o Benes. Benes já tocou pra Keio, Keio devolve pra Benes. Benes para, toca errado, Oscarzinho vai tentar bater. A bola passa tirando tinta do goleirão Hart. 0 a 0 aqui no primeiro tempo. Vamos que vamos, galera, com Chaves FC Games rumo à primeira divisão. E estamos aí na sexta divisão e vamos ver se a gente consegue trazer esse acesso para a quinta divisão logo, rapidamente. E lá vem o adversário, bateu! A bola passa tirando tinta do goleirão. Erra o nosso adversário ali. E lá vem ali a reposição do goleirão Hart.
Repõe bola tranquilamente para Fábricas, Piliquetas, Piliquetas já ciscou, vai passando por dois, protegendo bem a bola, mas toca errado, e agora é contra-ataque, já vem ali o nosso adversário com Balomito, Balomito já ciscou, e a nossa zaga quer dar a bola para Balomito, de qualquer jeito já tocou ali para Estela e bateu! Gol! Não! Não é dessa vez que a gente vai tomar esse bom e velho gol aos 45 minutos, né, galera? Impedimento ali. E lá vem o nosso goleirão para reposição de bola. E lá vem ali o Chaves FC Games com Fábricas. Mas toca errado, que é isso? Nosso time não tá embalado nesse primeiro jogo, não tá entrosado. E lá vem ali Dieguito Costa. Dieguito Costa na emenda da bola ali, já tocou para Charlie. Charlie já tenta tirar a bola e Charlie vai... Tira a zaga. E é fim de papo na primeira etapa. 0-0 aqui. O Chaves FC Games versus o nosso adversário ali, o Kim FC. 3 finalizações para cada lado, uma finalização correta, eles com mais posse de bola. Vamos que vamos para mais um início de papo na segunda etapa. E vamos ver se a gente consegue trazer aí essa boa e velha vitória da mascada do Camigol. E lá vem o Chelsea tocando a bola ali, envolvente. Já vem o Willian ali na ponta direita, já devolveu, mas toca errado. Lá vem ali Fábricas e pega a bola ali, já vem Chuli. Chuli já fez enfiada de bola para Dieguito Costa. Diego Costa entrando na grande área, vai bater! Nossa! Gol! Gol! Traduz! Gol do brocador Dieguito Costa e não perrou! Dieguito Costa abre o placar no segundo tempo! 1-0 para o Chaves FC Games na sexta divisão! E vamos tentar aí mais um embalaço, já vem ali, Dieguito Costa sempre ele, é o nosso garotinho, é o touro, é o trombador, é o brocador, e já vem bateu, Batique, que defesaça de Hart, a bola sobra, Oscarzinho não consegue ali no carrinho, vamos que vamos galera, e lá vem a reposição de bola, vamos que vamos. Lá vem ali o nosso adversário, mas a bola novamente com o Chaves FC Games. John Terry vem ali, John Terry, meu Deus, Terry perdeu a bola para Eriksen. Eriksen vem ali na emenda, já entrou dentro da grande área, tocou a bola para... Gol dos Kim FC e empata o jogo mais... Que mole de John Terry, galera. Mas que mole. Ah, filho de uma puta. Tem que pegar um cara desse e meter um palito de picolé no meio do ânus de um cara desse. Vamos que vamos, galera. 65 minutos do segundo tempo. E lá vem ali o Chaves FC Games. Toca a bola ali, Matic já vai protegendo bem a bola, tocou para Fábricas. Fábricas já tocou a bola para Diego Costa. Diego Costa ali já faz a emenda com Oscarzinho já tabelou com Dieguito Costa. Diego Costa já entrou. Vamos, Diego Costa, faz! Que defesaça de Hart, a bola sobra tranquilamente para o goleirão. Vamos que vamos, galera. Parece que é uma sina, sempre no primeiro jogo a gente não consegue trazer a vitória. E vai empatando aí o Chaves FC Games, já viu o nosso adversário tocando a bola bem envolvente, Matic já tocou para Eriksen. Eriksen já faz ali, já consegue passar, já enfiou a bola ali, vem Matic, vai tentar bater, Hart para defesaça para cabeça, Hart para defesaça novamente. Lá vem o Willian ali, Dieguito Costa, já cortou um, já passou por dois. Dieguito Costa já faz, Dieguito Costa, mas a bola sobra para Oscarzinho, e lá vem ali, Charlie vai tentar, toca, vai fazer, vai, goleirão, Hart defende, a bola não entra, galera, a bola não entra, e lá vem o nosso adversário, e novamente com o Chelsea ali, Matic já tocou para Fábricas, ele perde a bola, e já vem ali o Sterling já perde a bola, e vem ali Dieguito Costa, Dieguito já fez enfiada de bola para Charlie, vai Charlie, vai meu filho, já protegeu a bola Charlie, já cortou novamente, chuta fila da puta, vai tocar a bola, tocou para Oscarzinho, bateu, defesaça de Hart, meu Deus, e vai sobrar novamente para Charlie, tocou para trás para Oscarzinho já ciscou, bate meu filho, vai sobrar para Matic, a bola, o goleiro defende, meu Deus do céu, essa trave tá
com um ebó, meu Deus. É o ebó do Maraioba. Tá louco, que defesaça do goleirão. E lá vem escanteio para o Chaves FC Games. Bola na área. Tira ali a zaga. E é mais um escanteio para o Chaves FC Games. Vamos que vamos, galera. 90 minutos do segundo tempo. Pressão total do Chaves FC Games. Vamos que vamos, galera. Lá vem cobrança na área. Em cima de quem? O Caio cabeceou. A bola passa longe. E é fim de papo aqui na porra da segunda etapa. E não conseguimos trazer, galera, aquela boa e velha vitória da mascada do Camigol. Mas vamos deixar aí para a próxima partida, para ver se a gente consegue trazer aí a primeira vitória. Dieguito Costa ali abriu o placar, mas os bons e filhos da puta do Kim Futebol Clube empataram. Então é isso aí, galera. Agradeço mais uma oportunidade de deixar um conteúdo com vocês. E não esquece de deixar aquele bom e velho like da mascada do Camigol, beleza? Valeu e tchau, tchau!